¡Aleluya! ¡Un, dos, tres! Glória não é mais nossa, a glória do Senhor Jesus. Essa glória que antes as pessoas nos adoravam não nos faziam felizes, amém? O único digno de ser adorado, a Bíblia diz, é Jesus, é o Senhor, amém? Antes, quando eu cantava na banda, eu gostava sempre de dar o meu melhor. Eu gostava de inventar frases que viravam moda. Inclusive essa aqui. Alguém me segure! Eu lembro que eu ia nas cidades e as crianças perguntavam, cadê alguém me segure? Cadê alguém me segure? E eu lembro que eu ia nas rádios, os radialistas diziam assim, eu vou te segurar. Mas ninguém conseguiu. Mas Jesus me segura!